peguei nenhum. A treta, né? A treta! A tretinha! Vamos pra Freestyle Rock. Ai, peidei muito, gente. Peidorreiros. Esse aqui é até tu volta. Tu perde tudo, digamos assim. Quando acaba os loop, o loop total, né? Mas tu vai ganhando, tendo as armas e tendo mais continuação da história, né? Tipo, o Conan aquele lá, não. Tu perdia toda a coisa e não ganhava nada. Só ganhava o dinheiro que tu acumulou durante todo o jogatinho. E pra mim não fazia muita diferença. Ok, class, o que você aprendeu hoje? Oh, você quer Oh, that's easy. I'm a drinker, occasionally a drunk, man about island. Everyone knows me, everyone hates me, handy with a gun, quick with a joke. I dress well, and why the fuck is everyone wearing a mask? You forgot to mention a little hackama thingy. You'll get there. It's a hackama jig. I'm done playing this your way. It's the cult show from now on. Okay, all aboard, sweetie. Choo-choo. I said cult show, not cult. Fuck it. Next stop, security office. Até em português, mas eu tenho que iniciar o jogo. Almost paradise. Uma arma rápida. Mm-hmm.
noise. Treta, vamos na treta. Ficou parado, uns trouxas. Um lugar legal. Looking to go with the flow? Head over to Carl's Bay, home to a dizzying assortment of distractions and entertainment. Vai ficar aí. Meu Deus do céu, que arma ruim, cara. There is something. Ai.
Kill the captain. Already got full ammo. Welcome to Black Reef. I'm Harriet Morn. To our beneficent backers, thank you for your generous contributions to the program. God! Beyond value each and every one of you. To our hard-working affiliates, thank you for your tireless efforts thus far and henceforth. Your blood is etched into the foundation of this island. Such classification is beneath us now. Whether backer or affiliate, learned or street. Don't get greedy, Colt. We are all eternalists. Head of security. No wonder these people. People want to kill me. Fuck. Wait a fucking second. I made the LPP, which means it's in my flat back in fucking Updon. I know you know. Só pra chamar atenção desse cara. Agora eu vou no meu apartamento. Meu que tem lá no código, que tem no cofre. Tudo meio destruído, ele tem um loop eterno.
caguei. Radio. Yeah. Eu acho que não dá pra entrar aqui, hein? The bitch, stupid bitch. Sei fora. Apartamento. The Captain. You survive it. Open the safe. Vamos abrir meu cofre. Vamos abrir o meu crofe. Meu crofe. Juliana. Juliana, you there? Juliana. I remembered your name. Mete a cara, querido! Mete a cara, querido! Nossa, tudo que vai ter. This is Alexa.
Alexis Dorsey, Eon program visionary and primary financial backer. I need to speak quickly to the guests of my ultra-exclusive Devouring of the Lambs party tonight. Congratulations on getting invited, guys. A reminder, bring the required accessory and your appetite. If you forget either, you will be denied entry. I mean it. We are modern wolves, and the time has come. Eu acho treta. Se a treta não acontecer, não tem graça. Se eu for na manha, fica muito fácil. Good. Leon's program is bigger than us. Can't you see that? Fosse com vida, esse cara. Pop.
Already got full ammo. Match, Akari? Match. Pegando fogo essa casa, hein?
going on. Ah, Juliana! You don't call me, I call you. Where's my LPP? I'm not done. This isn't your show, it's mine. I run this place. You want out? You gotta go through me. That what this is? Some sort of hostile job takeover. The head of security protects the loop, the opposite of whatever it is you're doing right now. Cool, so I'll just do your old thing then. What was that? Writing hacky bullshit for a bunch of dickbags? Looks like somebody came by to say hi. I'm not finished yet. I locked the door so the TV can get acquainted. What? Doors? Two little tunnels. Brilliant design, really, and all courtesy of the captain. Wait, shit. Fuck this. Gotta lock my tunnels? Then I'll just have to unlock them. I know you're here. It's just you and Juliana. And a crap ton of eternalists who want to skull fuck you with a machete. I'm feeling just fine. No meu prédio. Agora vai zerar o loop, né? Tem que roubar. Já. E aí, Fep? Beleza. Eu tenho que sair do jogo e voltar pra poder. Poder ficar em português. Eu botei em inglês sem querer. Agora tem que só fechando o jogo e abrindo. Alex faz fechamento. Não! Visual! Não tô causando atrito, que eu já posso ir embora, né? Eu gosto de causar atrito. Causa treta. Visual ID on target. Thank you.
shit! Look! Got eyes on the... Fucking nightmare! Você gosta de jogar com garrafa em mim? Você tem uma vontade de ficar jogando garrafa em mim? Fazendo só por causa da treta. Deixa eu jogar coisa em mim. Eles têm um tara pra jogar coisa. Eles têm uma tara pra jogar coisas em mim. Eu tô indo na treta, né? Na treta, tô nem aí. Eu já tenho ido na boa, nem não sabia que eu tava aqui. Matar o Alex, quer ver? Eu matei ele. Explodiu a cabeça do maluco.
Eita, matei ele. End this asshole. Isso é fácil. Matei ele, foi muito bracito. Boa treta ali também, mas eu matei. Meu Deus, que treta que eu tô arranjando à toa, né? Eu gosto de treta! Mas esse jogo não tá tão difícil. Invadir a festa, invadir a festa! Invadir a festa, porra! Já vai tomar porra de mãe, caralho. Tem gente? Tem gente ainda? Matei muita gente. Don't need it. Ma
Matei todo mundo! Até o Alex. Always ruining a good time. Causei a maior treta. Sem sentido nenhum, mas não precisava. Nem precisava dessa treta toda, mas eu fiz. Deu vontade de fazer uma tretinha. Bora! Foi uma treta louca isso que eu fiz, hein? Hunted. Oh, a treta que eu fiz, hein? Nossa, os caras ficaram loucos, matei todo mundo na festa. E o Alex também. Tava junto, morreu também. Peguei muita coisa.